Agora, no meio de tantas notícias negativas, há ainda bons exemplos da solidariedade entre as pessoas. De um lado, uma senhora trabalhadora que, ao sair para pagar uma conta de água, perdeu a fatura e o dinheiro. E do outro, um grupo de moças que achou o documento perdido e teve uma atitude surpreendente. Hoje em dia, lógico, foi conhecer os detalhes desse caso e ainda promover o encontro dos personagens dessa bonita história. Acompanhe. Colegas de trabalho voltam juntas do almoço e encontram um papel no chão. Curiosas, veem logo do que se trata. Uma conta de água prestes a vencer e uma nota de 50 reais. Já vou mostrar o que elas aprontaram. Vamos conhecer a outra envolvida nessa história. A conta de água e o dinheiro eram da dona Vilma, que só percebeu a perda quando chegou na boca do caixa. Aí eu voltei, fui até o condomínio onde eu trabalho, é longe. Andei tudo dentro do condomínio, nas áreas que eu andei, procurando. Fui na portaria, perguntei, ninguém tinha achado. Saí na rua, fui olhando todos os lugares, achando impossível, mas fui olhando. E daí não achei, fui embora para o ponto do ônibus. Peguei. Chateada. Chateada, muito chateada. A mulher de 65 anos acorda todos os dias às 3h30 da manhã para trabalhar. É a responsável pelo próprio sustento. O que a senhora faz? Eu sou empregada doméstica e trabalho o dia todo, assim, sem parar. E já há 15 anos eu trabalho no mesmo emprego. Eu faço, assim, eu tento realizar alguns sonhos que eu não realizei durante toda a vida. E então, para mim era muito importante, é o que pagaria a minha conta. Uma semana depois do ocorrido, chega essa cartinha no endereço da dona Vilma. Eu peguei assim, olhei, não entendi porque não tinha nome. Na hora, não me lembrei da conta da água. Olha. Aí fiquei assim, nossa, que estranho. Dentro do envelope, essa mensagem. Olá, tudo bem? Encontramos sua conta de água na rua junto com o dinheiro. Pagamos e estamos te enviando. Um abraço, Mônica. Nossa, quando eu abri, que eu peguei isso aqui, é muito emocionante, porque eu nunca na minha cabeça poderia imaginar que alguém faria isso aqui. Pagar a conta, ter a preocupação de ir num correio, mandar um aviso para mim, uma carta me avisando que pagaram a conta. Comprovante, anexo e o troco. Tudo, e o troco ainda. Sim. Nossa, eu chorei, eu chorei com a carta na mão, fiquei assim, Jesus, quem que fez isto? Aconteceu assim mesmo, uma carta informando que a conta de água tinha sido paga com o comprovante em anexo e o troco de R$ 5,25. Ah, um gesto assim ninguém por aqui já tinha visto ou ouvido falar. E quem teve essa atitude, né, quem são os envolvidos, merecia uma homenagem, porque hoje em dia é difícil. Feliz com a boa ação de desconhecidos, dona Vilma conversou com a família. Queria encontrar alguma maneira de agradecer a essas pessoas anônimas que se preocuparam tanto com ela. O genro teve uma ideia. Eu achei que deveria procurar Hoje em Dia e informar desse acontecido e homenagear essas pessoas, né? Pra virar reportagem. É, pra virar uma reportagem pra que o pessoal consiga ser honesto. Custa nada. Tem muita gente honesta que não aparece na televisão, então chegou a hora de mostrar os honestos na televisão. Com certeza, com certeza. Mostra desonesto o tempo inteiro. Verdade, vamos, né? Vamos mostrar os que são honestos. Então, ó, o papo tá bom, mas a gente tem que chegar ao destino. Então, obrigada aí a vocês pela sugestão de reportagem e nós seguimos que a gente vai conhecer quem são os benfeitores, se são homens, se são mulheres. A gente sabe que são duas mulheres que assinaram a carta, mas será que tem mais gente? Então, eu não sei, né? Eu não sei. Vamos descobrir! Como o endereço de quem pagou a conta para dona Vilma está no envelope, lá vamos nós ao local. Chegamos a um escritório na esquina de onde a dona Vilma trabalha como doméstica. Elas não sabem de nada. Vamos entrar aqui. Olá! Olá. Tudo bom? Converso com a recepcionista, que topa na hora nos ajudar nessa surpresa e nos leva até a sala onde estão as benfeitoras anônimas.
duas assinaram a carta. Mas no escritório descobrimos que as quatro colegas de trabalho decidiram juntas fazer o que era certo. Entramos na sala aqui. Olá, com licença, boa tarde. Elas estão surpresas, meio confusas até. Afinal, entramos de repente na sala e ainda com uma câmera e microfone em mãos. Muita informação, né? Sabe quem é essa senhora que está aqui comigo? É a dona Vilma, que vocês encontraram a conta dela com dinheiro. Que legal. Os primeiros abraços são mais tímidos. Aí a conversa começa a fluir. Foi uma atitude coletiva, pelo jeito foi muito espontâneo, né? Foi. Uma achou, uma pagou, uma pegou a fila do correio, a outra escreveu a carta. Então, quer dizer, foi indo. Fomos as quatro no correio pra deixar a carta. É o lema da turma aqui. Como o escritório é muito pequenininho, somos só nós quatro. É uma por todas por um. E quatro mosqueteiras, exatamente. E eu acho que ajudar, desde aqui entre a gente mesmo, mas não é nem ajudar, é ser honesto. Mais abraços e agradecimentos. O valor desse gesto é muito maior do que o dinheiro encontrado por elas. Fiquei muito chateada com R$50 pra mim. A gente trabalha pra ganhar, não é? Eu fiquei chateada, mas a felicidade que vocês me deram foi tão grande que não há R$50 que pague isso. A atitude da dona Vilma também é surpreendente. Vocês gostaram dessa surpresa? Foi muito bom. Inclusive, muito. Conhecer a pessoa que perdeu foi muito importante. É uma atitude dela nobre também. Podia falar, achou, que bom, pagou, que legal, né? Ponto. A gente não precisava nem do muito obrigada. Simplesmente fizemos porque achamos certo. Essas histórias, marcadas por gestos nobres, de gentileza e empatia, são o que fazem da vida um presente e da convivência humana algo tão belo. O imprevisível também é lugar de surpresas positivas. E tanto a honestidade quanto a gratidão sempre serão notícias boas de se compartilhar. A lição que eu tiro é que esse mundo ainda tem conserto depois da atitude delas, porque a gente vê tanto roubo, desde o grande até o mínimo, e de repente essas moças tiveram essa atitude. Nem imaginavam que era uma empregada doméstica. Que Deus abençoe vocês muito, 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 tá? Pela atitude de vocês. Obrigada. Gente, olha, tá tudo muito lindo aqui, mas por que não flores para coroar esse momento? Estou realizada. Tá? Muito bem. Ele rendeu muitos milhões na minha vida, pode ter certeza.